de vídeo. Corpo. Agora eu falo agora. Fala, galera. Vamos. Sofrou. Os games chegaram. Ai. Vamos jogar. Não sei jogo. Sei lá, vamos jogar aqui um. Jogo que eu joguei muito. Não muito, sabe? Eu achei hoje. Olha, tá apertando o botão. É muito satisfatório. Nem tanto. Mas é muito legal, gente. Acho que vocês vão gostar. Se vocês quiserem uma série de jogos, vocês podem deixar aí nos comentários. Tô ricão. Por enquanto. Quanto carinho? Três? Cadê o cara? Falta um. Comprar mais um mouse. Vai aumentando e diminuindo. Ok, posso fazer? Caraca, velho. Então, mais fácil. Não, velho. O moleque não falou que é. Ai, meu pai. Não vai passar, mano. Ai, meu pai. Caraca, o moleque ficou insano agora. Mano, não dá pra passar, velho. Era o Diogo. Caraca, Diogo. Eu? Era o Diogo. Vi ele aqui agora. Vou roubar dinheiro aqui. Pausa o vídeo. Ele não vai de novo. Nossa, agora eu tô com a minha meta. Galera, eu tava com saudade de gravar pra vocês. Eu sem gravar pra vocês, eu sou uma desgraça. Eu não sou real aqui mesmo. Eu não gosto de não gravar. Tava morrendo de saudade de gravar. Tava de banca. É, a gente se... Eu me divertia. Era muito bom, muito legal. Eu sem gravar, eu tava muito triste, cara. Desculpa, eu tava muito sem querer. Eu tava muito triste sem gravar. Mas, aí eu fiquei com muita vontade de gravar ao mesmo tempo. Sei lá, cara. Tava tocando um bagulho muito estranho. Era muito bom. Era muita vontade de gravar, muita vontade. Eu quero que eu tava jogando. Quando eu tava jogando, eu me sentia feliz. Era bom, sabe? Aquela vontade que você tem de fazer coisa. Então, é tipo eu querendo gravar. Eu adoro gravar pra vocês. Vocês me dão força pra gravar. Isso é ótimo. Que vocês vejam, assistam o conteúdo e ainda... Ver o conteúdo e ainda tô jogando, que é um pouco legal. Sei lá se vocês acham, mas eu acho bom. Eu acho. É um alívio, sabe? Mesmo eu falando essas palavras, esses palavrões de vez em quando, é por causa que eu fico estressado. Fico infeliz. Entendeu? Por isso que eu falo isso. Nossa, Diogo! Diogo deu um botão do mundo, velho. Entendeu, galera? É muito bom gravar pra vocês. Dá uma felicidade. Algum de vocês cria um canal no YouTube, se vocês tiver. Pode se inscrever aqui no canal. E também, nós estamos rumo a 30 inscritos e estamos com 22. Eu também. Cara, vai ser muito legal. Vocês vão sentir a vontade que eu tenho de gravar. Vocês vão sentir. Cara, vai ser muito bom. Entendeu? Vocês até vão poder gravar comigo se puder. Entendeu? Aí eu vou jogando aqui, fazendo o que vocês querem. Na próxima vez vocês escolhem um jogo pra baixar e jogar. Você viu, Kima? O celular até que é bom, dá pra jogar esses jogos aí. Entendeu? Vocês que sabem, vocês controlam os jogos que eu jogo. Vocês controlam o meu canal. Eu gosto muito de gravar. É muito bom. Vou ficar quieto, vou deixar só o jogo ir assim. Melhorar. Ah, Zé. Tá ligado? Zé, entra aí pra mim observar então. Não, não é, Gus. Alguém que vai te deixar, hein? Ah, pô, carteira. Final do bandido. Tem que ser bonito. Você que tá. Sabe o que tá falando aí, Thiago? Pô, ela bateu. Todo mundo tá me ferrando, véi. Beleza, Bruno. Agora eu vou ferrar todo mundo por você. Mano, tô
tenho certeza que o bebê me ferrou. Eu já não espero mais nada. Vem na frente aquele bar e segura. Eu vou deixar apertado. Vou deixar apertado pra mim. Pra que eu... Vou pausar e já volto. Aí vocês veem o que eu vou comprar. O que eu vou falar. Não, vai, vou gravar só mais um pouquinho. Aí eu posto, vai, faço os bagulho, trem. Vai pra minha casa, não sai. Você não me deu banho. Eu tô aqui, play. Ah não, velho, me ferrado. Fica longe de casa. E pausa! Ai, vai, não, play, não. Pausa! Galera, olha, eu peguei da próxima, quando eu tiver 60 milhões, eu vou pegar um martelo. E eu peguei um maguinho, tô com 5 carinhas, aí eu posso deixar apertado. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje, voltando com os vídeos no canal. Se você gostou, deixa o seu like, se inscreve, ativa o sininho. Um beijo e tchau! Atuar em carrossel.